Dá uma olhada aqui embaixo, esse cara jogou a chave lá dentro do carro, trancou o carro e agora só usando um durex ele conseguiu abrir o vidro. Eu duvido que isso funcione. Vamos tentar ver se isso aqui não é fake, hein? Vem comigo. Eu peguei aqui, ó, um carro que é vidro elétrico pra gente fazer o teste, ó. Se eu apertar aqui, ó, ele fecha o vidro, tá vendo? De acordo com ele, esse motorzinho aqui tem uma espécie de um sensor aqui que quando você puxa esse vidro pra baixo, ele acaba ativando e ligando o vidro pra ele descer. Não sei, isso me parece fake, a gente vai tentar descobrir. Eu vou trancar o carro aqui com a chave aqui, ó, pra ter certeza, ó, não abre de jeito nenhum. Agora vamos aqui nessa de trás aqui, ó. Vou pegar a chave, vou colocar lá dentro. E aqui eu vou trancar a porta. Agora sim, não abre e não abre. Chave tá lá dentro. Como é que a gente pega agora? Eu peguei uma fita adesiva aqui. Nós vamos fazer aqui uma espécie de quadrado que vai segurar o máximo possível a fita pra gente puxar. Vou pegar e vou passar a fita assim, ó. Com algo aqui. Agora eu vou pegar nessa fita que a gente colou, vou colocar aqui assim, ó. Nós vamos aqui passar várias fitas mesmo para aumentar o máximo possível do contato aqui da fita com o vidro. E assim a gente ter força suficiente para puxar. Porque se eu puxar só assim, a fita vai arrebentar e não vai ter força para puxar o vidro para baixo. Então eu vou colocar várias camadas, ó. Eu vou pegando em ângulo aqui, ó. E vou chegando sempre no mesmo local aqui, ó. Por aqui que a gente vai puxar. Agora eu venho do lado de cá, ó. Vou passar mais fita. Venho até o centro aqui, ó. Olha só o tamanho da área de contato com o vidro que a gente tem aqui. Isso aqui já ficou muito forte, mas a gente vai colocar mais, porque de acordo com o vídeo lá, esse sensor faz com que o vidro abaixe, ele só ativa depois de bastante força. O bom dessa técnica é que se acontecer de você deixar a chave lá dentro sem querer, você mesmo consegue abrir em casa, não precisa chamar chaveiro. Quem nunca passou por isso, né? Tem que gastar um dinheirão com chaveiro para abrir seu carro. Desse jeito, pelo jeito funciona. Ah, vamos ver se eles não estão tentando te enganar, cara. Tem muito desses vídeos fake na internet. O negócio tá ficando firme aqui, tá? Caraca, o trem tá forte aqui mesmo. Olha só, eu posso pegar o durex aqui e nessa parte a gente vai puxar. Eu vou enrolar aqui várias camadas de durex pra deixar esse puxador mais firme. Se isso aqui der certo, cara, com certeza vale o seu compartilhamento, vale você seguir aí a gente. Olha só, tem uma boa pega aqui, tá? E olha toda essa região aqui em cima, ó. Tudo isso daqui é suficiente pra gente conseguir puxar. A chave, vocês podem ver, ó, tá lá dentro, em cima do banco. Pior se isso aqui não der certo, hein? Como é que eu vou pegar essa chave lá dentro? Mas beleza, vamos tentar fazer? Eu vou pegar aqui com as duas mãos, ó. Eu seguro com uma e apoio com a outra. Vou empurrar o máximo que der pra baixo. Vamos ver agora se isso vai dar certo. Peraí, vou fazer bastante força aqui. Rapaz, caraca, não tá indo não, hein? O durex tá aguentando. Rapaz, tá esticando o durex aqui, ó. Olha só, tô fazendo com toda a força aqui, ó, puxando pra baixo. O carro chega a tá envergando a suspensão, mas nada. É óbvio que isso é fake. As fabricantes de carro não iam deixar uma vulnerabilidade tão fácil como essa nos carros. Com certeza quem fez esse tipo de vídeo aí, tava com outro controlezinho de abrir o vidro lá de longe, abrindo ele pelo controle. Desse jeito aqui não funciona, cara. É fake.